Visita. É um prazer, prazer tê-lo aqui conosco na sala de visitas, na nossa sala de visitas. Desde quando está no Brasil, desta vez? Desta vez estou mais ou menos há 12 dias. Cheguei, uh, fui para Porto Alegre para uma conferência de neurociência, o cérebro, comportamento e emoção. Você atua nessa área também? Uh, eu, eu acho que eu acabo cedendo àquela ideia de que um escritor pode falar sobre qualquer coisa. Né? Escritor... Mas eu sou, eu sou biólogo também. Eu, ah, eu, eu, você é biólogo? Também sou uma pessoa eu séria, não então sou só escritor. Então, um, <laughs> interessa-me essa fronteira entre a ciência e, e a literatura. E claro que foi nessa condição que eu falei, eu fiz a conferência de abertura da, desse, dessa, desse evento. Eu sei que você transita muito bem no Brasil. Eu acho que você, você mora em Moçambique, hein? Moro em Moçambique, Moro em Moçambique. Sim, sim. Sai de casa e vem para o Brasil, é assim, mais ou menos? É, absurdo, porque, é porque tem abra-porta e... porta e abre a porta, já <risos> atravessa <risos> e vem <laughs> para cá. É, você já pensou em morar no Brasil? Porque você é tão conhecido aqui e teus livros aqui são um sucesso muito grande. Sim. É, não, mas nunca me ocorreu mudar, não, não. Não, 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 mas distribuir-me, sim. Quer dizer, já estou fazendo isso. Eu, este ano venho, venho outra vez agora em outubro e será por um período também de um mês. Então eu sinto que cada vez mais eu tenho que ter um, um pé de cada lado do oceano. São dois oceanos. Dois oceanos, é verdade. É uma viagem. Do, Como você viaja para cá? Você tem que então, ir tem à que Europa? Ir. Não, vou à África do Sul, África João do Sul. e depois faço a é viagem a direta. É. Uhum. É. Mais, mais perto é perto, mas é uma longa vida. Minha cultura, você começa a escrever com que idade? Que uma, quer dizer, eu sou filho de poeta, então ali é, em casa escrever era uma coisa que a gente fazia sem saber que estava a fazer, não é? Então, mas eu começo a, a escrever com consciência que estou escrevendo versos, comecei com pela poesia, talvez com 14 anos, sim. 14 anos? Sim, sim. E isso tudo em português. Tudo em português sim, tudo em português e os primeiros textos eram eram para as namoradas que eu sonhava ter nunca tive nunca tinha nenhuma daquelas não então era, era Mas um sonho mas tinha é no um pai, sonho tinha no papel não? <risos> <risos> e seus livros são publicados em Moçambique depois na Europa em Portugal sim. ou somente em Portugal o processo normalmente é, são editados primeiro em Moçambique e depois em Portugal agora até às vezes é, é a publicação é simultânea. Brasil, Portugal e, e, e Moçambique, mas o, o, o processo eu quero que seja sempre que comece em Moçambique. Não? Sempre em Moçambique? Um ou outro caso não foi possível por uma razão técnica, mas essa é a intenção minha é essa e tem sido essa a prática. Não? Como é que você vê a indústria editorial de Moçambique e a brasileira? Elas são parecidas? Eu não conheço. Não, tem uma escala que não tem. Eu vou lhe contar, Pedro, nós tivemos uma, uma guerra civil que durou 16 anos e, e, portanto, terminou em 92. Nesse período, editávamos um livro por ano, um livro por ano. Então agora a situação é, é diferente, mas uh, talvez a gente edite, uh, não sei, seis, sete livros por mês em Moçambique. Contanto, total. Total. Okay. Talvez retirando a área acadêmica que eu não conheço. Mas a área de ficção, desde infantil até prosa e, e, e poesia é muito pouco, seis, sete por mês. Não tem comparação. E é, quando você edita em Portugal, é, isso são direitos autorais para a mesma editora? Como é que é esse processo? Ou você já tem um editor, como tem aqui no Brasil? Ou são várias editoras? São várias e, e, e o processo é um processo meio misturado. Se, se eu edito primeiro em Portugal, a edição, a, o direito fica em Portugal. Depois é a, a editora brasileira negocia com, com a editora portuguesa. Ah, é, não Sim. é o seu agente literário. Você tem um agente tem literário? Tem um agente literário. A partir deste ano, é, é esse processo vai ser feito com um agente literário que está na Alemanha. que a é... A, a Nicole Witt. A Nicole, sim. que sucede a High Good American. Exatamente. exatamente sim, então, sim. ela é da sua agente. Ela é minha agente, sim. Então, ela oferece os seus livros para, para os diversos... Sim. Para os diversos editoras, diversos o... idiomas. Exatamente. Ela faz esse papel da gente para todos. Mas não cobria a área de língua portuguesa, porque os, os contratos que eu tinha inicialmente eram contratos para os países todos da língua portuguesa. Isso foi alterado e agora, a partir de, de, deste ano... Uh, já é diferente. É ela que trata de tudo isso. Ela trata de tudo isso. Seus livros estão disponíveis para o formato e-book ou não? Estão. Estão? Oh, estão todos? Sim. Não sei se estão todos, para dizer a verdade, não sei. Mas eu acho que no, no caso da, dos países de língua portuguesa, não corre lá muito bem. Não, é, não, não conheço nos outros casos, mas não... Não tem, não tem produzido qualquer coisa que eu note que que, que me digam olha está um, correndo bem não os direitos autorais oriundos do, sim, do é, é I, um, não é um, são representativos nada não, é... no Brasil ou na Europa também é, em Portugal é, não, nos países de língua portuguesa todos não todos Sim, sim não por é, que que é... você acha que ah, esse esse formato não vai bem se assim eu não sei se é um caso. Com, eu, eu não sei pensar nisso, Pedro, porque não sei se é um caso com, com os meus livros, com os livros de, de alguém de, de Moçambique ou da África, se, como é que acontece com os outros autores brasileiros, se é diferente, não sei. Eu acho que é uma coisa genérica, é, assim, sim, é geral. Sim. É geral. Ou... Não sei responder, porque talvez seja um percurso que ainda está sendo feito da transição do livro físico não é? do papel para um para o e-book não sei não sei responder sei que por exemplo em países ang anglófonos como nos estados unidos inglaterra a coisa é, é diferente o leitor é, se inicia com esses aparelhos você tem a impressão que isso se dá ou, ou é um erro não sei como, dos casos que eu conheço da que é moçambique as pessoas iniciam-se com o livro com o livro físico, físico sim sim muito pouca. O número quase. de leitores em Moçambique cresce? Cresce, sim. É preciso, é preciso uh, ter em conta que Moçambique tem 40 anos de independência, tem tem um percurso muito jovem, não é? e quando chega à independência tinha 95% de analfabetismo. Então não se pode esperar num país desses que haja uma grande nível, um grande nível de leitura, não é? Mas. Uh, mas agora as escolas adota, adotam os autores moçambicanos não é? como, como parte do programa, do programa escolar. E, e os livros, por exemplo, um livro meu, é Moçambique, tem tiragens entre 6 dez 10 mil exemplares. Para o país, que é, um, que é um país pequeno, tem 21 milhões de habitantes. 6 a 10 mil. Sim, sim. Comparando aqui no Brasil? Não sei comparar. Não? No... É menos aqui no Brasil, eu acho, que as tiragens do que isso? As minhas? É. Não, talvez sejam mais agora, agora, mas no princípio, não. No princípio não era? Não era, não, sem dúvida que não era, portanto, quer dizer, vamos, isto acontece com alguns autores em Moçambique, que têm tiragens superiores a 5 mil, mas, de resto, há, o que acontece agora, que é uma coisa muito feliz, é que há muitos jovens publicando coisas novas e boas. Não? Então está surgindo uma literatura moçambicana que não depende só de três ou quatro nomes, que tem que tem uma dinâmica mais alargada, não? E a área infantil é muito pobre, muito pobre, quase inexistente. Eu acho que não. Você é... tem livros infantis? Eu tenho, que também no meu caso são uma espécie de acidente de percurso, não é? Mas uh... Autores que se dedicam à produção de literatura infantil são pouquíssimos. Acho que herdamos damos aquela ideia de que é um gênero menor, uh, que é uma coisa que não é exatamente fazer literatura. Mas não. a criança é importante no processo, não? É e fundamental. For é fundamental. fundamental. Sim, sim. Aqui no Brasil faz-se este trabalho, pelo menos a editora com quem eu trabalho, que me publica, faz um trabalho imenso nas escolas e isso é, é, é vital, não é? Porque. Funciona sim. bem? Funciona muito bem. Você está satisfeito bem. com isso? Sim, sim. Eu faço esse... Eu, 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 quando venho ao Brasil, como tenho pouco tempo, eu, eu, o, o programa é sempre muito intenso, viajando por cidades várias. O país é, muito, é, um, é um continente é muito grande. Mas o que eu faço com um enorme prazer são os encontros nas escolas. E, e corre quase sempre bem. corre E que faixa etária você é, costuma? Entre os, os 12 16 anos, por aí. Adolescentes, é, 10, quase. Sim, sim, sim. 10. Agora, a... Esse é o seu público leitor? Eu não diria, mas, é, mas, mas já, já começa a ser. O que eu noto no Brasil, nas sessões de lançamento, entre há dez anos até, até agora, uh, é que cada vez mais o público é mais jovem. Mais jovem. Mais jovem, sim, Então sim. você afirma que tem mais jovens lendo. No meu caso, eu sou... Eu, sim, eu, sim seu no seu caso. No meu caso, sim, sim, sim. O que é altamente positivo, não é, é para mim é uma, uma grande alegria. Bem positiva. Sim, sim, é uma, eu... Porque o Brasil não vai bem no mercado. A indústria editorial está passando por uma crise sim, grande, sim. você sim. sabe disso. E os jovens estão sem livros. Porque sim, sim. o governo não fez compras de sim. livros e certo, etc. exatamente. Como é que isso. Você sente isso nas suas vindas ao Brasil? Você sente que ah, o governo não entregou, a prefeitura eu não comprou? Sinto, eu não sei. Sinto. Provavelmente eu estou uh, visitando escolas que são que não que não são da, da rede pública que não são escolas pública, é privadas mas... são escolas privadas que têm mais defesa em relação a essa crise é? embora eu tente e, e isso é uma coisa que a, que a editora também faz uh, que, que que esse programa inclua a escola pública e é mais visível é mais claro que que não o sofrimento é maior lá essa carência manifesta-se muito mais não é? O que falta, na sua percepção, para a indústria editorial brasileira? Eu não posso falar da leitura da, da, da situação no Brasil, é muito difícil para mim. Mas eu acho que um, o que eu vejo talvez é que tem que se pensar tudo, tudo isto, e em conjunto. Quer dizer, por exemplo, o que eu, o que eu vejo é que o, a ligação entre livreiro, escritor, editor, distribuidor. São feitas, eu não, eu não sei quem como é que esse circuito processa. É, é muito raro eu me sentar ser chamado para, para perceber como é que eu posso, como parte deste processo, como é que eu posso contribuir para o conjunto desta. Porque se falha em algum lado, todos nós falhamos, não é? Podemos consertar, não? Eu acho que devia haver um diálogo. De você tem que... uma proposta a fazer? Não, mas pelo menos uma sugestão, eu, a sugestão é bem linda. A sugestão é que a, é que não se olhe para o escritor como alguém que está numa linha de produção lá que entrega qualquer coisa e depois desaparece. qualquer coisa que não é uma coisa que que depois desaparece e ele não percebe. Que é um ser humano como um todo. Exatamente. Então hum, acho que talvez o convite para que haja um diálogo para, para que sentemos é uma crise que está atingindo toda a gente. Falamos um pouco a a, a, a bocadinho. antes da entrevista. Como é que os escritores podem estar na livraria, tornar a livraria mais viva, fazer encontros com, escrito, com, com os leitores, fazendo assinatura da autógrafa, fazendo debates nas, quer dizer, usar a livraria, a livraria como um espaço que é mais vivo, que não que não só está ali vendendo o livro, mas também tem a presença viva do escritor. Nós vamos fazer isso, posso te prometer. Em breve estou, faremos. Estou à disposição com você. Porque, você porque tem uma um conteúdo tão bom Muito que obrigado. eu não posso. Não aceitar essa sua oferta, tá essa aqui, sua disposição. Está aqui Maravilha, agora, vamos fazer isso. Sim. Me conta um pouco. Na Europa, ou nos Estados Unidos, ou em outro país, uh, os seus livros têm um comportamento diferente? E você sabe por que, se é que tem comportamento junto ao consumidor? Sim. Sim. Que sim. línguas você já foi traduzido? Inúmeras, acho. Já mais de 32 línguas, talvez, sim. sim. O Fora eu... o português, qual Fora é o país português. que mais vende a, a língua portuguesa? Qual é o idioma que mais vende seus livros? Talvez inglês a seguir, francês depois, alemão. Seria inglês? Se... inglês francês? Por... Espanhol não? Espanhol não tanto, porque há um, aqui há uma coisa que. É hum, Espanha que está, está fazendo. Toda a América Latina, eu tenho uma ligação com uma pequena editora na Argentina, no Chile. E depois não, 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 não funciona. Portanto, não funciona bem. A gente tem a ideia desta, desta, desta imensidão de países que fala a língua espanhola, mas depois uh, toda a relação, pelo menos aquela que eu tenho, é com. É interessante, o eu percebo aqui que nós temos muita facilidade em entender o espanhol. O inverso não é verdadeiro. Você concorda com isso ou é eu, uma eu percepção concordo. só minha? Não, não, não. eu acho que eu, que eu também eu também entendo isso e para mim fica difícil porque eu porque eu acho que é uma questão de disponibilidade porque uh, se, se nós os entendemos por que é que não nos entendem há aqui uma falta de reciprocidade mas mas eu, eu acho que isso provavelmente também é, é porque o Brasil é, é, é grande potência que fala português. O resto, nós somos cinco países africanos que falam português, mas não o contamos muito. Infelizmente é uma coisa injusta, mas ninguém os conhece. Não é? há, há diálogo por... entre os países de muito... língua portuguesa? Sim, há. há. Tem, tem inclusivamente um, uma chamada comunidade dos países de língua portuguesa, uma, uma organização, uma plataforma, mas é só política, é só para consertar posições políticas. A nível de cultura funciona muito mal, não funciona, não funciona bem. Não, funciona mais isto que estamos fazendo a nível particular, mas com uma coisa estruturada, com uma coisa com, uh, com sustentação do governo, não. E na Inglaterra, em língua inglesa, por exemplo, seus livros. Você viaja a esses países também? Sim. Aí ter... as edições são são, são ou são... americanas, eu não sei. Sim, as edições são diferentes. No Canadá é um, uma editora, nos no Estados Unidos é outra editora. E Inglaterra é uma outra editora. E outro não. idioma Se... também no Canadá ou é francês? É não, todo em inglês, são mesmo em inglês. Portanto, os livros em inglês são publicados por diferentes editoras. E francês no Canadá também? Não, não, não. Nunca editei em francês no Canadá. Não. E nos Estados Unidos? Nos Estados Unidos uh, corre bem. É, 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 eu acho que... Mas ainda é aquela situação em que, que foi provavelmente a inicial aqui no, no Brasil. A recepção crítica é muito boa nos, nos jornais, nas revistas, no, no, na academia, mas uh, isso ainda não tem grande reflexo nas vendas. Não, não tem? Não, que eu, que eu conheça, não. Quer dizer, eu não estou não estou, não estou estou queixando, acho que, é, acho que é um caminho, porque é uma coisa que começou há pouco tempo. Quando você escreve, você pensa no seu público? Eu diria que. Você pensa no seu. Não cliente no seu não, freguê. Não, não, não. não pensa? Não, não posso, não consigo. Não eu, consegue? Eu quase que diria que quando eu escrevo, não penso. Naquele que vai ler o seu Não, livro. não penso, porque o escrever, talvez, apelo para uma coisa que não tem um verbo. Eu misturo, é como se fosse, como se tivesse num estado depoisção é? de alguma alma que me to toma conta de mim estou falando com os meus se fantasmas é, se é um menino se é uma menina que vai ler seu livro se... não não penso não penso não pensa mesmo nisso. escrevendo para crianças eu não não me ocorre que estou reescrevendo o texto de maneira que aquele se torne mais simples ou mais fácil porque isso implica um certo estereótipo que a criança não entende bem eu escrevo para mim primeiro e depois o que acontece depois já é, é uma outra coisa. É como se você fosse uma criança? Não, é, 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 é <laughs> Digamos, no momento em que se escreve, o escritor tem que, ser, uh, tem que ser os seus próprios personagens, digamos. Então, se eu escrevo sobre uma criança, já está alguma coisa errada. Não é? Porque naquele momento eu tenho que ser aquela criança. Como eu, quando eu escrevo sobre uma mulher, eu tenho que ser essa mulher, porque senão há ali um, algo que soa falso, não é? Então, tem um gênero de, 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 de. Você escreve um romance policial? Escreveria, por exemplo? Ah, eu acho que não, não consigo. Porque aquilo implica <laughs> uma construção. Uh, eu sou muito caótico. E, e quem escreve um romance policial, eu imagino que tem que saber a história toda, tem que saber contar de trás para frente, digamos. E, e implica um, um, uma arquitetura antecipada que eu não, não, não sei ter não sei para dizer não quero, não sei não não, não. E, e por outro lado ah, o saber o final da história me desencoraja Desencoraja? não eu quero não saber eu adoro quer dizer eu escrevo para que a própria escrita me vá revelando a linha narrativa não? Jamais pensou em escrever vou um homem. pensar mas... tem uma grande inveja de quem é capaz de fazer, fazer isso, de mas isso. eu não sou capaz. De fazer. Magata Agatha Cristo, por exemplo. Não, e, <laughs> e então, esse caso, que é um caso, como é que é um. Como é que alguém foi tão produtivo fazendo... Incrível, não? O é? que ela produziu. Dezenas e dezenas de livros. livros e que agora, redescobrindo à distância, a gente vê que não... Você leu Agatha Christie? Eu li, Também? sim. Não, não, não li a é obra toda, né? mas é fascinante como é que ela continua atual, por exemplo. Muito, né Como se fosse viva, né é? E... Sim, sim. Eu acho que... Será que os crimes continuam sendo os mesmos? <laughs> é, se repetem? Acho que a gente tem pouca imaginação no, no, nos crimes que fazemos, não é? Você já pensou uh, em a locação do, do, do seu livro, locação se, como se fosse um filme se passasse se passa no Brasil? As histórias Não. se passam no Brasil? Não, eu acho que eu, por muito que eu que eu fosse você conhece bem o Brasil por isso que eu te mais pergunto. ou menos é, uma, quer dizer eu eu, eu sinto-me em casa eu acho que era se eu tivesse que viver em qualquer outro país ou, ou dizendo de outra maneira onde eu me sinto vivo onde eu me sinto eu Uh, depois de Moçambique, é o Brasil. Esse é o lugar onde eu poderia viver, uh, não abdicando do, do, do meu lado, do, daquilo que eu invisto na relação com o mundo, com os outros. É, é muito gostoso, quer dizer, a gente sai à rua e, e, e conta-nos histórias. É isso é isso que me faz feliz. Aquela, aquele sentimento da fronteira da privacidade. Eu sento num táxi, eu estou num, num café, eu estou na rua e de repente aquela pessoa que está comigo. É como se vivêssemos numa aldeia juntos há muito tempo e me conta coisas da família e, e, e do marido e, e, e da esposa. e não é, é muito bonito isso. Você percebe mudanças aqui no Brasil? Assim, sim. Uh, esta é a primeira vez que eu venho ao Brasil com um sentimento de apreensão. E sempre vim ao Brasil e foram dezenas de vezes com a ideia de que eu ia festejar a vida e encontrar os amigos também felizes. e, e esta é a primeira vez que isso não acontece e a razão é a crise que vivemos provavelmente não são eu acho que a crise no Brasil são várias né? são várias são crises muitas. acumuladas e, e eu não sei se um país já viveu tantas simultaneamente como nós estamos vivendo aqui é porque isso é, é eu, eu imagino uh, nós de fora vou dizer uma coisa nós de fora até temos uma, uma, uma o Brasil sempre teve em África eu estou a falar da África, Angola, Moçambique, Cabo Verde, uma imagem muito romantizada. Moçambique sempre uh, sempre olhou o Brasil como um, um ideal, alguma coisa que, que que temos que temos que seguir. Não é? uh, mesmo que fosse completamente falseada. Por exemplo, uh, havia uma ideia, antes de nós sermos independentes, quando combatíamos pela pela independência, que o Brasil tinha conseguido uma certa democracia racial. Não é? O que, quando depois visitamos o Brasil não era de todo verdade, não é verdade até agora. E a, a ideia, por exemplo, da, da operação Lava Jato é, é vista lá como uma coisa que seria para nós uma, uma grande solução, uma operação que, que criasse ética, que, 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 que era, fizesse com que essa impunidade com que os políticos fazem um, se passeio entre negócios e, e a política para nós é visto como uma meta alguma coisa que queremos também fazer e o Brasil já está já está fazendo portanto mais uma vez há uma imagem provavelmente simplificada né, do que do que este processo é muito mais complexo a própria lava-jato provavelmente é muito é muito mais do que isso tem, é, pode ser questionada de várias maneiras mas mas nós olhamos hum, se o Brasil conseguir levar este processo de, de devolver à política uma certa dignidade e uma certa digamos assim a razão ética uh, isso isso seria uma coisa bem-vinda serviria em Moçambique também você acha eu não conheço Moçambique e os problemas mas tem eu, problemas de outra escala sim claro, claro de uma outra escala mas tem uma, uma grande promiscuidade entre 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 os negócios e, e as empresas e os empreiteiros e os políticos tem. são similares, você acompanha o que acontece no Brasil em termos políticos? Eu acompanho. Eu acho que é uma diferença a diferença não é de qualidade, é de grau só. É claro que aqui esta, esta, estes este têm tem um têm uma, uma dimensão. Uma dimensão um, as cifras é? são assustadoras. São assustadoras, não, não é? Algum, as, as cifras que saem de um de um céu de um pequeno do, dos vários escândalos, de um pequeno escândalo ajudariam a resolver grandes grandes assuntos em Moçambique, não? É? tomara que dê certo. A, a informação do Brasil chega, as pessoas se interessam, sai nos jornais, isso. Da parte das pessoas que, ou que, principalmente os jovens cuja informação é recebida e circula pelas redes sociais alternativas, há, um, há uma grande curiosidade em saber em acompanhar este, este, este processo que está acontecendo no Brasil. Não é? Muito bom. Me acoto. Infelizmente, o nosso tempo está se esgotando. Foi um prazer. Quero te agradecer Muito enormemente obrigado. a visita. Muito obrigado. E conte sempre com a gente. Tá nós mesmo. vamos abusar de você. Não, por favor, semana. abusem. Eu quero ser abusado. É, né? Muito, obrigado. Muito obrigado. Obrigado.